Aí, galera. Mas chegou, tinha o bando de coleiro também, foi embora, galera. Foi. Só a petina na garota do careca lá. Aí. É um macho do acema de peru, bro? Chupim. A fêmea lá atrás, ó, o macho mais azulzão. Você tá sem rabo? A coruja tá sem rabo? Tô passando pra ele sem rabo, mano. Tá mesmo. Ó, sem rabo. Só o outro lá de cima tá com rabo. Chupinho, né? É o chupim. Olha o pardinho brabo. Cadê? Tá bom, papai? Você tá com um canal de solto, não? Não tá com nada? É. Ele vai cachorrar aqui na frente. Tá bom. É pardo pra cacete, cara. É.